Oi, pessoal, bom dia, tudo bem? Hoje eu vou com vocês comprar umas coisinhas que tá faltando e vou preparar o almoço lá na casa da minha mãe. Vou fazer uma receitinha com vocês. Receitinha essa que eu fiz até na última diária, tá? Dessa semana. E ficou uma delícia, gente. Eu que sou meio chata pra... O que eu vou fazer, mas ficou tão gostoso que eu falei assim, não, eu vou fazer lá em casa e assim eu já coloco pro canal pro pessoal ver e fazer e comentar aqui embaixo. Então, vamos comigo pra lá, tá? Vou lá pra ela. Eu tenho que passar também no postinho, gente, pra pegar minha guia, porque graças a Deus saiu minha consulta com cirurgião, tá? Que vai ser quinta-feira que vem, né? Porque, gente, quinta-feira passada, sexta e sábado, eu passei uma crise tão ruim por causa da pedra na vesícula, né? No sábado eu fiquei mais de 3 horas na UPA, né? E só 2 horas e meia eu fiquei, gente, no soro, porque a crise foi tão intensa, muita dor, muita dor, muita dor. Eu falei, meu Deus do céu, eu tenho que melhorar, né? Porque amanhã, domingo, eu preciso trabalhar. E então, quando foi na segunda-feira, graças a Deus, o postinho ligou lá na casa da minha mãe e falou que minha guia já estava lá. Então, eu também vou aproveitar, vou sair daqui e vou passar no sacolão, no açougue, porque eu comprei umas coisinhas, nem gravei, que foi rápido também. E vou lá no postinho, tá? Pra pegar essa minha guia, aí a gente vai pra casa preparar o almoço, tá bom? Gente, outra coisa, chegou ontem, eu tive que fazer isso, gente, olha o que chegou, gente, eu não estava pensando, isso não estava no meu orçamento deste mês, tá? Mas eu precisei, gente, comprar um guarda-roupa e a cômoda. O montador só vem na segunda-feira pra montar, porque, gente, não vai ter, olha o estado que tá. Minha roupa de cama, a maior parte tá nessa caixa aí. Tá vendo como é que tá? Ali tem livro, aqui dentro dessa sacola tem até mais roupas também. Fora o que ficou lá na minha mãe, na mala. Faço disso aqui como um aparador doido, a minha mesa de passar, então não teve como. A minha intenção era comprar uma arara, mas aqui ia ficar aquele espaço aberto, com as coisas amontoadas, não tem como. Se fosse pouca coisa, então eu pensei, não, pelo menos no guarda-roupa, né, vai ficar já tudo ajeitadinho, eu fecho as portas nas cômodas também e pronto. Então, ali é a caixa, ó, tudo aqui eu tô fazendo de aparador, porque na cozinha eu tirei as coisas que estavam na cozinha, a mesa também, aquela mesa que fica na cozinha eu tirei, e essa caixa aqui foi o que veio fogão. O fogão tá lá na cozinha, mas como eu também tô esperando juntar a grana completa para finalizar o material que eu tenho que comprar lá na cozinha, então eu não ia nem mexer com isso este mês, mas como também isso eu comprei sem entrada e só vou pagar só mês que vem a primeira parcela, então não mexi no dinheiro do orçamento que é pro material da cozinha, mas eu tô feliz. Não é isso, vamos comigo lá, passar essa manhã comigo, vou tomar café lá mesmo, porque eu quero, não quero ficar muito tarde, quero voltar para descansar, porque amanhã de madrugada eu já tô na rua, né, gente? Então, um beijo. Qualquer dúvida, no comentário, toca aqui. Ai, gente, toca aqui não, porque o interfone tá tocando. Chegando aqui na minha mãe. Oi,
Oi, gente, bom dia, tudo bem, pessoal? Já cheguei aqui na minha mãe, agora a gente vai começar a preparar o nosso almoço. Eu fui no sacolão, como eu mostrei para vocês lá rapidinho, e comprei umas coisinhas, tá bom? Espero que vocês estejam bem aí. Vamos fazer esse almocinho aqui, vou mostrar o que eu vou fazer. O que que eu vou preparar? Vou preparar, gente, um fricassê de frango, tá? Porque eu fiz lá, né, na última cliente que eu fui. Na Vila Mariana, gente, ficou uma delícia. Como vocês, alguns de vocês sabem que eu não gosto de, não sou muito fã de peito de frango desfiado, nada cremoso. Eu faço, gosto de fazer, mas não sou muito fã de comer. Mas ele ficou tão gostoso, que eu falei assim: não, vou preparar, porque se eu já preparo o passo a passo direitinho pro pessoal, porque nem sempre dá para me mostrar, né? O passo a passo do meu trabalho de cozinheira a domicílio, porque lá eu tô no local de trabalho, é corrido, então muitas vezes não dá para mostrar, né? Então sempre falo para vocês, gente, o que já não tiver nas playlists aqui no canal, na receita que eu posto aqui, calma que eu vou trazer a receita passo a passo aqui para vocês. Então é o que eu sempre peço para vocês, né? Para vocês terem essa paciência, mas que eu vou trazer, eu vou, se já não tiver nas playlists. Sempre passa um olho, gente, na playlist de carne, de aves, de peixe, suíno, de massas, de legumes, que é acompanhamentos, que eu também faço, de tortas, e das marmitas também, agora que eu comecei a postar, né, quando comecei com o trabalho de cozinheira a domicílio. Então também tem algumas receitinhas lá nos vídeos da cozinheira a domicílio, entende? Que tá na playlist de marmita. Então, hoje eu vim aqui, vou preparar esse almocinho, o acompanhamento, do mesmo jeito que eu fiz lá na cliente, que ela tinha os legumes que iria sobrar do que dos pratos que eu fui para fazer para ela. Então eu dei a ideia: eu vou fazer uns legumes salteados, porque assim acompanha, e o que ela quis até comer no almoço foi essa fricassê. Eu falei assim: acompanha com fricassê. Então hoje eu vou trazer aqui para vocês. Minha mãe me deu, vamos dizer assim, como é que posso dizer? Ela falou assim: eu tô com vontade de comer sonho, né? Sonho, mas para fazer com farinha de trigo integral. Farinha de trigo integral é uma coisa assim meia complicada de você achar uma textura macia com o que você faz com ela, né? Para fazer 100% integral. Mas eu vou tentar trazer uma receitinha aqui que fique legal. Vou até ver se dá para fazer os sonhos no forno em vez de frito, tá bom? E também, gente, eu pretendo trazer hoje aqui o bolo de milho, o famoso bolo de milho de lata que eu tenho aí no canal, que eu fiz com flocão, tá? Eu vou mostrar para vocês na hora qual é o flocão. Muita gente fala assim: o que que é o flocão? Ou então a substituição de flocão. A substituição de flocão, você pode usar o fubá, porque essa receita original dela, que eu achei no YouTube, não sei nem se foi no YouTube ou na pesquisa do Google, era feita com fubá. Como eu não sou muito assim, acho que eu não tenho muito mão para fazer bolo de fubá. E lá na minha mãe tinha um flocão, lá no interior. Lembra que eu fiz essa receita lá no interior? Eu usei o flocão e ficou uma delícia. Então hoje eu vou fazer esse famoso bolo aqui do canal, que ele tem mais de 1 milhão de visualização, tem vários comentários, o pessoal gosta, fazem, graças a Deus, né? Fazem, gostam. É um bolo super simples, super rápido, porque vai tudo no liquidificador. Então não tem mistério. Hoje eu vou fazer, só que hoje eu vou acrescentar um pacotinho de coco ralado e no lugar do leite eu vou usar o leite de coco. Então espero que vocês gostem dessa receitinha. Claro, eu não vou fazer um vídeo todo assim com a receita, eu vou separar para ser mais fácil de vocês pegarem, de vocês anotarem tudo e preparar aí, tá bom? Então sem mais conversa, eu vou mostrar aqui rapidinho, gente. Que eu comprei ali, né? Que vocês viram. Nem tudo. Ontem eu comprei um pouco, o que faltou, precisava, e hoje eu comprei o restinho ali, tá? E coisa agora para o almoço mesmo. Eu trouxe essa bandejinha de cenoura, mas minha mãe já tem cenoura aqui, então acho que eu vou usar até as dela, que tá maiores, e deixar essa dali. Aí, gente, eu fui para comprar o brócolis. O brócolis está muito pequenininho, 3,50. Eu falei assim: eu não vou levar dois pacotes, não. Eu vou levar só um só, e por isso que eu comprei duas bandejas,
de vagem. Cada bandejinha R$ 2, então comprei duas bandejas de vagem. Comprei também um tomate, tomate nunca é demais, né? Para ter, que apesar que a minha receita não vai tomate. Aí quando eu cheguei lá na geladeira, perto da geladeira, tinha, ó, essa bandeja aqui com brócolis, uma cenourinha fatiada, e tem até um pouquinho aqui de couve-flor, tava R$ 2, ó. Então, para complementar aqui o brócolis, eu comprei ela, tá? Aí vai nesse nosso fricassê, comprei ontem, ó, batata palha. Aqui já é já o coco ralado e o leite de coco. No fricassê vai o milho, vai o creme de leite, vai o requeijão, tá bom, gente? Então, eu aqui enrolei, eu lavei ontem lá em casa e enrolei aqui no pano, num paninho limpo de prato, coentro, que eu quero usar coentro, que eu amo coentro, dá um sabor todo incrível. Também comprei essa bandeja, ó, de cebola lá, mas minha mãe tinha aqui, também tem aqui, aí já fica, nunca é demais, né? Essa bandejinha, gente, é tudo R$ 2 lá, tá? Às vezes a vagem a gente encontra tão caro, né? Mas lá é tudo R$ 2. Olha isso borbulhando. Olha. Nosso fricassê já está gratinado. Que delícia. Pessoal, essa receitinha passo a passo eu vou deixar no próximo vídeo, tá? Aqui eu fiz um arroz integral temperado. Fiz os legumes salteado. Que infelizmente o brócolis passou. Aqui é a linguiça que estou finalizando, linguiça assada com batata, temperada também com açafrão, alho. Nossa, ficou muito bom. Aqui é o bolo de milho, nesse eu usei coco ralado e leite de coco, gente, ficou uma delícia, tá bom? Então, essa receitinha, a gente também tem a massa, a receita da massa de sonho com farinha integral. Então, essa receitinha desse almoço aqui eu vou deixar nos próximos vídeos passo a passo. Espero que vocês tenham gostado dessa ideia aí e acompanhem. Beijo, pessoal!